paz do Senhor. Os irmãos podem tomar os vossos assentos em nome de Jesus. Glória a Deus. Estamos alegres, meus irmãos, felizes pelo privilégio e oportunidade que o Senhor nos concede de, em mais um momento, reunidos com a noiva do Cordeiro, adorar e bendizer o nome do Senhor. Ele está presente, pois este é um culto cristocêntrico. Ele está no centro da reunião e, como tal, merece ser adorado, reverenciado, louvado, elogiado nesta noite. Então elogia Ele, Ele está aqui, glória a Deus. Em Apocalipse capítulo 1 diz que Ele anda no meio dos 7 castiçais de ouro. Castiçal de ouro é símbolo da igreja. Se a igreja é castiçal de ouro e Ele anda no meio, isso quer dizer que o valor que você tem é muito maior do que você imagina. Então adore a Ele, porque Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Estou feliz também nesta ocasião pelo fato de a minha filha Aline ter descido as águas batismais. Amém? Que coisa maravilhosa. O pai ficou feito criança lá. Glória a Deus. E quando elas foram entrar no corredor lá para o batismo, eu disse para elas: olha, uma nova história se inicia neste momento para a vida de vocês. Glória a Deus. E eu creio nisso. Você crê nisso? Glória a Deus. Foi muito emocionante hoje lá. Glória a Deus. Também feliz, né, por estar com o pastor novo, nosso pastor João, amigo. Estivemos ali no Vila da Justiça com ele. E o pastor João é um amor de pessoa, né? Ele recebe a gente com muito carinho e com certeza aqui não será diferente. Nós temos também um carinho muito especial por ele, por toda a sua família, e vamos juntos trabalhar na obra de Deus e no reino de Deus. Feliz também pela oportunidade. Obrigado ao Tiago e a Monique pela oportunidade que nos concede de estarmos aqui para ministrar. Abra comigo a sua Bíblia no livro do profeta Ezequiel, capítulo de número 37. Ezequiel, capítulo de número 37, é um texto bastante conhecido. Vamos andar por caminhos conhecidos, pelo menos a gente não se perde na estrada. A gente já sabe onde estão os pontos de parada, onde nós precisamos avançar, porque isto é muito bom para crescimento da igreja. 37, e primeiro de Ezequiel diz: veio sobre mim a mão do Senhor, e o Senhor me levou em espírito, e me pôs no meio de um vale que estava cheio de ossos, e me fez andar ao redor deles, e eis que eram muito numerosos sobre a face do vale, e estavam sequíssimos. E me disse: filho do homem, poderão reviver estes ossos? E eu disse: Senhor Jeová, tu sabes. Então me disse: profetiza sobre estes ossos e diz-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová a esses ossos: eis que farei entrar em vós o Espírito e vivereis, e porei nervos sobre vós, e farei crescer carne sobre vós, e sobre vós estenderei pele, e porei em vós o Espírito e vivereis, e sabereis que eu sou o Senhor. Até aqui, glória a Deus. Este texto é um texto bastante conhecido da igreja. Ele é pregado, difundido, ele é cantado, né? As pessoas já conhecem esta história, como dizemos numa linguagem popular, de cor e salteado, este texto. Mas o Senhor colocou este texto no meu coração para nós falarmos um pouco sobre o vale de ossos secos, em se tratando de avivamento. Então a mensagem vai girar em torno de avivamento. Ou seja, o profeta Ezequiel, ele foi chamado para profetizar,
em um período muito difícil, muito tenebroso da história do povo de Israel, tendo em vista que a nação de Israel havia pecado reiteradamente, havia feito com que Deus se indignasse com a própria nação de Israel pelos seus pecados, porque dizia Israel: enquanto o templo estiver de pé, nós não sofreremos nenhuma invasão. Deus usa o profeta Jeremias várias vezes para pedir que o povo se arrependesse, para que o povo voltasse atrás dos seus pecados, mas o povo, eles não queriam voltar, continuavam pecando, e Deus, através do profeta Jeremias, dizia: olha, eu vou suscitar contra vocês os caldeus, uma nação forte, uma nação feroz, uma nação ímpia, para que vocês entendam que eu sou o Senhor que comando todas as coisas. E diz a história que Jeremias reiteradas vezes falou, mas o povo resistia à mensagem de Jeremias e continuava nas suas práticas pecaminosas. E Deus lá no céu, observando a nação de Israel, pensando em si: a nação de Israel, ela não vai reconhecer a minha soberania, sendo necessário assim que eu envie os caldeus para subjugar a nação de Israel. Isto aconteceu no ano 606, quando Nabucodonosor, ele sai de uma incursão que ele estava militar e vem para Jerusalém para ajudar. Entra dentro de Jerusalém, faz Jerusalém vassalo dele, leva para o cativeiro babilônico Daniel, Sadraque, Mesaque e Abdenego na primeira leva. Posteriormente, o faraó que estava no Egito, o faraó Neco, se junta com o rei de Israel para lutar contra a Babilônia, mas eles perderam. Babilônia agora vem em 586 com um poder militar altamente poderoso, invade Jerusalém, destrói o templo de Jerusalém, aquilo que para o povo era a coluna deles. Deus derrubou a coluna, porque a coluna de nenhum crente é algo material, mas está no céu, sentado no alto e sublime trono. E Deus derruba o orgulho da nação de Israel. Quando Deus derruba o orgulho da nação de Israel, Jeremias, ele estava preso por ordem do rei. E quando o rei Nabucodonosor ficou sabendo que Jeremias havia profetizado acerca dos caldeus, ele disse para Jeremias: olha, Jeremias, se você quiser ir para a Babilônia, na Babilônia você vai ser recebido com honras, você vai ter os melhores lugares na Babilônia. Mas Jeremias disse: não, eu prefiro ficar aqui entre os meus irmãos na nação de Israel, para lamentar e chorar o porquê o povo não deu ouvidos à voz do Senhor. E diz a Bíblia que o povo foi levado para o cativeiro babilônico. E o profeta Ezequiel, ele surge neste cenário. Ezequiel, ele era um profeta, ele era na realidade da linhagem sacerdotal, ele seria um dos próximos sacerdotes da nação de Israel, seria um oficiante de culto, oficiante de sacrifícios dentro do templo de Israel. Porém, com a destruição do templo, Deus reverte a profissão de Ezequiel e diz: agora você não vai ser mais sacerdote porque o templo foi destruído, mas eu tenho uma nova missão para você, eu tenho um novo ofício para você. E a Bíblia vai dizer que Ezequiel estava entre os cativos do rio Quebar, e ali no rio Quebar ele teve visões de Deus. Deus se apresentou para ele, comissionando Ezequiel para ser o seu porta-voz no meio daquela situação terrível que a nação de Israel agora está passando. Diz a Bíblia Sagrada no Salmo 137 e outros salmos,
que os judeus, quando iam caminhando para a Babilônia, eles disseram: olha, os caldeus nos pediram para cantar os hinos do Senhor, mas como poderemos cantar os hinos em terra estranha? E nos salgueiros que havia lá, nós penduramos as nossas harpas, o nosso cântico, aleluia, foi embora, não há mais esperança para nós. Enquanto isso, Jeremias lá, entre os seus irmãos, dizia: põe a boca no pó, talvez haja esperança. Jeremias lamentava para o povo, dizendo: olha, ah, é bom ter esperança e guardar em silêncio a salvação do Senhor. Não desanime, Deus, ele profetizou que durante 70 anos vocês vão ficar aí, mas ao final vocês voltarão. Aleluia. E diz a Bíblia que o povo estava lá sem entender, a maioria deles, o porquê eles estavam no cativeiro babilônico. O cativeiro foi algo tão terrível que quando o rei Nabucodonosor entrou dentro de Jerusalém para destruir o templo, diz a história que as crianças eram pegadas pelos pés e as suas cabeças eram esmagadas contra as muralhas, contra as paredes. Era uma nação tão terrível, tão beligerante, que Deus disse para Daniel mais adiante: olha, esta nação será a cabeça de ouro que eu vou levantar sobre esta terra. Aleluia. Diz a Bíblia que Jeremias continuou profetizando, lamentando e chorando, e agora Deus levanta um profeta entre os exilados. Deus ainda tem profeta em todos os lugares da terra. Aleluia. Elias disse: Senhor, mataram todos os teus profetas e só eu fiquei. Só eu fiquei. Deus olha para Elias e diz: Elias, tem uma coisa que tu não sabes, Elias. Eu ainda tenho 7 mil joelhos que não se dobraram diante de Baal. Deus ainda tem seus joelhos dobrados nesta terra. Homens e mulheres que desfrutam de uma comunhão tão forte com Deus, a ponto de Deus soprar no seu ouvido, falar no seu coração e dizer: vamos ali comigo, meu filho. Deus ainda tem seus profetas na terra. O profeta é o porta-voz de Deus. Ezequiel foi chamado ainda muito cedo, muito novo, para ser porta-voz de Deus. Daniel, Sadraque, Mesaque e Abdenego também estavam lá no palácio da Babilônia, muito jovens. Ou seja, Deus também levanta jovens para ser profeta dele nesta terra. Deus ainda tem os seus. Lá em Pernambuco nós tínhamos uma equipe chamada Arautos do Silêncio, que viajava comigo pelos sertões de Pernambuco. E esta equipe, os Arautos do Silêncio, era uma equipe de surdos mudos, que só entendiam e falavam através das línguas dos sinais. E em certa ocasião, uma das jovens casadas que estava conosco, ela disse para a sua intérprete: olha, nós vamos chegar naquela casa ali, mas Deus já falou comigo que vai salvar todos daquela casa. Mas ela era surda, muda, como pode? Deus tem os seus profetas na terra. Se quem fala não quer profetizar, Deus vai usar o surdo mudo para profetizar, porque a profecia, ela leva o homem até a presença de Deus. Aleluia. Você acredita nisso? E quando nós chegamos lá naquele lugar, esta equipe chegou, a irmã começou a profetizar, a falar, e ela disse para a mãe: olha, vocês têm uma filha lá dentro de casa que é surda, muda, e ela não conhece a linguagem dos sinais,
E a mãe ficou espantada: como pode? Quem disse a essa surda muda que eu tenho uma filha muda, surda dentro de casa, que não sabe falar as línguas dos sinais? E ela disse: olha, Deus falou para mim que ela sente quando vocês desprezam ela, quando vocês não dão atenção a ela. Tamanho não foi a expressão de espanto daquela mãe, tia e todos que estavam ali naquele sertão. E quando ela começou a revelar coisas em oculto, aquela mãe, tia, caíram de joelhos no chão. Glória a Deus. E dizendo: eu quero este Jesus que vocês querem. Eu quero este Jesus que conhece todas as coisas. Aleluia. Se você não quer falar, Deus vai usar o surdo mudo. Deus vai permitir que uma jumenta fale. Quando você está resiliente à voz de Deus, Deus vai permitir que ela fale. Mas tem uma coisa: os profetas de Deus, ele sempre terá sobre a face da terra. Quantos profetas que têm intimidade com Deus não aparecem nos holofotes, não aparecem nas grandes mídias, não são chamados para pregar nos grandes congressos? Mas vá procurar esses profetas, estão de joelhos dentro dos seus quartos, estão nos montes orando, estão sempre de atalaia. Ezequiel foi chamado para ser um atalaia de Jesus em meio a uma situação terrível e degradante no meio do povo de Israel. Isso quer dizer que mesmo em meio às situações mais difíceis da vida, Deus sempre terá o seu atalaia para promover a edificação do seu povo. Aleluia. Interessante que Ezequiel começou a desfrutar de uma intimidade com Deus tão forte, que a partir dos capítulos 8 de Ezequiel, versículo 9, capítulo 9, 10, 11, 12 em diante, ele começa a ter experiências tremendas com Deus. Ele estava sentado com os anciões, de frente para os anciões de Israel, e Deus pegou ele pelo cabelo em espírito e levou até onde estava o templo, o antigo templo de Jerusalém. E Deus disse: Ezequiel, vem cá, eu vou te mostrar algumas coisas que porventura o povo não sabe, o porquê eles estão aqui no cativeiro. E Deus disse para Ezequiel: olha, Ezequiel, as práticas deste povo, olha os ídolos que eles colocaram, olha a imagem de ciúme que eles colocaram no meu templo para me provocar aí, Ezequiel. Mas eu estou te mostrando, Ezequiel, para que a tua voz chegue, chegue lá dentro das comunidades, dos exilados, para que eles entendam que eu sou um Deus justo. Eu sou um Deus justo. Eu permiti, Ezequiel, para que o povo entenda que eu não tolero pecado, eu não aceito idolatria, eu não aceito dividir o segundo lugar com outro Deus. Aleluia. Eu não divido a minha glória com outro, Ezequiel. Eu sou Deus poderoso, e fora de mim não há outro, não há outro fora de mim. Eu sou o Senhor. Ele está aqui neste lugar, dizendo: eu ainda tenho meus profetas nesta terra, que eu falo com ele cara a cara, boca a boca, tete a tete. Eles estão diante de mim, enquanto muitos estão desapercebidos. Os meus atalaias estão de olho, estão lá em cima, estão observando o que está acontecendo. E como atalaia, ele é o porta-voz de Deus para dizer: prepare-se.
Prepare-se todos, o inimigo está chegando, o atalaia, ele está lá em cima. Enquanto que a maioria dorme na cidade, o atalaia está lá em cima. E na muralha o atalaia é solitário. O atalaia fica sozinho lá, na mão, lá em cima da muralha. Quantas vezes Deus te chama para ser um atalaia? Isso com o céu. Atalaia não se vende. Atalaia não está no mercado à venda. Atalaia só tem um compromisso com Deus, que comanda o seu povo. Muitos estão dormindo, mas o atalaia está de pé. Uma voz para levantar desta geração. Onde estão os atalaias de Deus aqui nesta noite? Eu sinto a voz do atalaia aqui hoje. Deus quer levantar jovens como voz profética. Ah, mas eu sou tão jovem. Daniel era jovem, Deus disse, eu quero você como profeta. Como ele está aqui nessa noite. Ezequiel, você é meu profeta, Ezequiel. Nem sempre o profeta ele é aceito como profeta. Nem sempre, irmão Valdir, o profeta vai ser aceito por conta das suas mensagens duras. Mas ele sabe que a mensagem não é dele. Ele pode até ser desprezado pela comunidade local, pode até ser escanteado dos grandes círculos, dos grandes banquetes. Mas para ele, o mais importante é ter contato com o dono dos céus e da terra. Aleluia, glória a Deus. Ainda tem seus profetas que quando for necessário ele vai usar para corrigir, para repreender, porque ele sabe o amanhã. Por isso ele tem as suas vozes proféticas nesta geração. Ezequiel, vem cá, Ezequiel. Eu vou te mostrar todas as recâmaras do templo. Passa aqui. Ezequiel começou a olhar tudo. Ele olhava e olhava. Tamanho não foi a expressão de Ezequiel quando começou a ver o porquê o povo estava marcando um cativeiro. O ápice vai crescendo no livro do profeta Ezequiel. Ele é usado para falar para várias nações ímpias. Mas a partir do capítulo 36, Ezequiel é chamado para profetizar agora para Israel, para o seu povo, para a sua nação. E a profecia de Ezequiel começa a partir do capítulo 36, falar da restauração de Israel.
a restauração nacional de Israel, Deus já estava provendo em seu calendário uma restauração. Glória a Deus. Deus é o Deus que restaura. Ele é o Deus que restaura, não importa a tua situação. Ele é o Deus de restauração. Ele usou o seu profeta para dizer: olha, eu vou restaurar o meu povo. Eu vou devolver ao meu povo o cântico de alegria. Aleluia, glória a Deus. E o povo estava ansioso. E a palavra do Senhor veio a Ezequiel dizendo: filho do homem, quanto a casa de Israel, em sua própria terra, eles contaminaram com seus próprios caminhos e com as suas ações seus caminhos. Aleluia. Glória a Jesus. Eles colocaram diante de mim imundícia. Eles fizeram tudo o que era errado. Ele derramou, ele disse, eu derramei a minha fúria sobre os pecados do meu povo, porque eu precisava restaurar a identidade do meu povo que havia se perdido. Quando eu promulguei o meu concerto com o meu povo lá no Monte Horeb, eu disse: vós me sereis uma nação sacerdotal, um povo santo, adquirido. Eles quebraram, Ezequiel, o meu pacto. Como pode ser meu sacerdote em pecado, Ezequiel? Por isso que eu os quebrei. Eu tirei a glória deles. E a Bíblia vai dizer que Ezequiel viu a glória de Deus e acabou saindo de Israel. Glória a Deus. Mas Deus diz para a nação de Israel: mas eu tive pena por causa do meu santo nome. Eu tive pena da nação de Israel por causa do meu nome, que é santo. Não foi por causa deles, não foi por causa do meu nome. Eu vou usar de misericórdia. Aleluia! Por causa do meu nome, eu vou restaurar o meu povo. Por causa do meu santo nome, eu vou restaurar a minha nação, porque eu tenho compromisso com o meu nome, que é santo entre todos os nomes da terra. E Deus continua falando através do profeta. Capítulo 36, versículo 28. Versículo 27 diz assim. 26 diz: um coração também vos darei, e um novo espírito colocarei dentro de vocês, dentro de vós. E eu tirarei o coração de pedra da vossa carne, e vos darei um coração de carne. E eu colocarei o meu espírito dentro de vós, e vos farei andar nos meus estatutos, e guardareis os meus juízos, e os fareis, e habitareis na terra que eu dei a vossos pais, e vós sereis o meu povo. Deus usa agora, depois de ter corrigido a sua nação, Deus usa um pronome de posse novamente. Deus diz: o meu povo, eles erraram, eu corrigi eles.
agora o meu povo, eu vou colocar vocês de novo dentro da terra. Eu vou colocar o meu Espírito dentro de vocês. Você pode louvar a este Deus que é tão misericordioso. E eu sinto duas coisas aqui neste momento da mensagem. Primeira coisa que o Espírito de Deus está me dizendo: Ele vai levantar profetas que se calaram neste lugar. Profetas que fecharam a boca. Deus vai restaurar o ministério profético aqui neste lugar. Assim diz a sua palavra nessa noite. Deus vai restaurar profetas que estão parados. Profetas que não querem mais profetizar. Mas assim diz o Senhor: o teu compromisso é com o dono da obra. Profetiza, profetiza, profetiza. Profetiza, profetiza. Profetiza que o Senhor está aqui neste lugar. O Senhor está aqui neste lugar. Ele está aqui neste lugar. E o objetivo dele é trazer avivamento neste lugar. É trazer vida neste lugar. A igreja do 1º de maio já vem orando há muitos anos, subindo aos montes, descendo nos altares, orando na igreja, conversando com o dono da obra. E o dono da obra diz: eu estou te observando, eu conheço as tuas obras. Deus vai restaurar profetas. Você acredita nisso? Profetas que não temam a nada. Profetas que não temam aos editos de Jezabel. Eu quero a tua cabeça amanhã. Eu quero a tua cabeça amanhã. Você matou meus profetas. Eu quero a tua cabeça. Eu quero a tua cabeça. Pode cortar a cabeça, mas a minha voz você não vai calar. João Batista, corta a cabeça, mas eu não paro de falar. Profeta não teme a nada. Profeta de Deus que tem intimidade com Deus não teme a nada. Deus está restaurando ministérios aqui de profetas. Muito embora que o ministério profético nos termos bíblicos está restrito ao Antigo Testamento, mas você entende o que eu estou falando nessa noite. Pessoas que Deus já usou muito, mas pararam de ser voz de Deus. Outras pessoas que estão aqui, Deus deu mensagens proféticas, mas elas não entregaram, retiveram. E na prateleira da sua casa estão muitas mensagens lá, proféticas não entregue. Mensagens que não foram entregues. Mensagens que poderiam restaurar vidas, que poderiam restaurar ministérios, que poderiam restaurar famílias. Elas não foram entregues. Porque o adversário conseguiu calar a tua voz. O adversário lançou tropeços no teu ministério e você cessou. Você não foi consultar ao Senhor se era para parar ou não. Simplesmente você decidiu por si só que não iria mais ser usado por Deus. Que não queria mais. Mas é noite de restauração profética aqui neste lugar. Paulo escrevendo aos Tessalonicenses no capítulo 5, versículos 18 em diante, ele diz: não extingais o Espírito, não desprezeis as profecias. Não havendo profecia, Paulo diz no capítulo 13 de 1 Coríntios, o povo se corrompe. Glória a Deus. Ezequiel, vem cá agora, Ezequiel. Diz a Bíblia que a mão do Senhor pegou Ezequiel em espírito e levou ele a um vale cheio de ossos. E este vale estava no superlativo, os ossos estavam sequíssimos, mais do que seco. Ou seja, a decadência moral, espiritual de Israel estava precária.
Quem olhava para aquele cenário dizia: não tem mais jeito, não tem mais oportunidade. A nação de Israel nunca mais será a nação de Israel. Mas Deus usa o profeta Isaías e diz: poderá uma nação nascer em apenas um dia? De Sião se diz: Sião estava de parto para dar à luz, se deu à luz. E Ezequiel começa a observar aquele vale de ossos secos, que o Espírito levou ele e colocou ele onde? No meio de um vale cheio de ossos sequíssimos. Não havia mais profecia, não havia mais vida, não havia mais movimento, a inércia dominava. Não saíam do marco zero. Por quê? Porque perderam o Espírito de Deus, perderam a essência do céu, perderam o seu chamado pelo qual Deus chamou. Ora, se não tem o Espírito de Deus, fica seco. Se ele continuar, fica sequíssimo. Uma pessoa que não tem o Espírito de Deus não crê em nada, não crê mais em profecia, despreza qualquer visão profética, qualquer sonho profético ele rejeita. Por quê? Porque está sequíssimo. Mas o Senhor levou Ezequiel no vale cheio de ossos secos e disse, perguntou a Ezequiel: poderão reviver esses ossos, Ezequiel? Uma pergunta de retórica, que ele sabia que ele não tinha condições de responder, mas Deus queria ver apenas a atitude do profeta. Poderão, Ezequiel, reviver esses ossos? Os ossos eram símbolo da nação de Israel, que tinha perdido o brilho do Espírito Santo, tinha se envaidecido pela glória do templo. E tinha perdido o referencial divino. Lá no templo o povo oferecia animal imundo, coxo, defeituoso. Havia uma ilegalidade muito grande dentro da venda de animais impuros. Os sacerdotes estavam lucrando com aquele serviço mal feito para o Senhor. E o Senhor disse: eu não estou mais presente neste lugar. Eu não recebo mais sacrifício deste lugar. Porque os sacerdotes se corromperam. A nação se corrompeu. Mas diante deste quadro terrível e tão tenebroso, onde as hordas de Satanás gritavam: nós vencemos o povo escolhido, as hordas do inferno diziam: nós derrubamos o povo adquirido, o povo escolhido de Deus, nós derrubamos, nós conseguimos. Mas Deus pergunta para Ezequiel: pode, Ezequiel, esses ossos reviverem? Ezequiel retorna a pergunta para Deus e diz: tu sabes, tu sabes, Senhor, tu sabes. E Deus disse para Ezequiel: é verdade, eu sei, porque eu controlo os tempos e as horas. Eu mudo os reis e estabeleço reis. O meu tempo é o Kairos, o vosso é o Cronos. E o vosso tempo Cronos está dentro do meu tempo Kairos, para medir aquilo que eu faço na vida dos meus filhos. E Deus usa Ezequiel e diz: profetiza, filho do homem. Deus está asseverando quando chama ele de filho do homem, está dizendo: você é falho, você vem de uma nação pecaminosa, de uma nação que errou, você é homem, Ezequiel, mas eu, como Deus, eu digo: profetiza, eu te dou autorização para profetizar, Ezequiel, profetiza, Ezequiel. Aleluia. Profetize, Ezequiel, sobre este vale de ossos secos. Profetize, Ezequiel. Profetiza. Profetiza. Aleluia.
A ordem de Deus é profetiza, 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 profetiza. Através da tua profecia eu vou restaurar. Através da tua profecia eu vou trazer vida. Através da tua profecia eu vou dar uma novidade para o meu povo. Profetiza, profetiza. Não feche a boca. Profetiza, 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 Ezequiel. Você acredita que eu comando todas as coisas, Ezequiel? Então profetiza. Aí Ezequiel diz: então profetizei como se me deu ordem. Escute lá o que Deus está dizendo. Então aqui Ezequiel está dizendo: então profetizei como se me deu ordem. Não sou eu que produzo profecia, não sou eu que invento profecia, não sou eu que elaboro uma profecia, não. Então profetizei como ele me deu a ordem para profetizar. Porque a profecia não é nossa, a profecia é dele. É ele quem toca, é ele quem toca, é ele quem dá as batidas, cadências do nosso coração. É ele quem chega lá dentro e diz: sou eu, filho, sou eu, filha. Aleluia. Fala para meu servo, fala para minha serva, que eu vou fazer assim, eu vou fazer assim e assim. E a gente sente o coração. Aí diz a Bíblia: o profeta olhou para aquele vale impossível. Ezequiel olha para aquele vale e dá um grito: vale de ossos secos, Deus Santo, vai lá na cara. Mas como tu vai profetizar para coisas que não ouve, não vê, não fala, não anda? Profetiza, profetiza, profetiza. Talvez o teu vale esteja assim. Você está vendo muitos ossos secos, mas a mensagem que vem do céu é: profetiza, profetiza, atalaia, profetiza, profetiza, que eu vou restaurar vidas. Profetiza. Profetiza. Eu te levantei como meu porta-voz. O adversário quer calar a tua voz, ele quer deter a tua marcha. Mas tudo quanto eu te mandar falar, falarás. Aleluia. Glória a Deus. Diz a Bíblia que nenhuma das palavras de Samuel Deus deixou cair por terra. Nenhuma, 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 nenhuma. Estou sentindo tanto. Estou sentindo tanto a glória dele aqui neste lugar. Mas está tão forte a presença dele aqui neste lugar, que ele está dizendo: eu ainda tenho poder para restaurar os meus atalaias. Atalaia, se levanta, atalaia. Não é tempo de ficar calado, atalaia. Teu presente.
de você lá na muralha, Atalaia. Eu preciso de você, Atalaia. Eu preciso, Atalaia, da tua voz, Atalaia. Adolescentes, Deus chamou Samuel. Ele era uma criança, crescendo. Deus se apresentou para Samuel, 3 vezes chamou ele, Samuel. Ele é lindo, me chamou, não, vai te deitar. De novo, Samuel. Eli, tu me chamou, não, vá te deitar, rapaz. Samuel, Eli, não, vai te deitar. E há de ser que quando a voz te chamar, tu dirás: fala, Senhor, que o teu servo ouve. O início de um ministério profético é ouvir a voz de Deus. Ouvir a voz de muitas pessoas é muito bom, mas a dele, quando ele reverbera a sua voz do seu trono. Interessante que Deus fala para Samuel tudo o que estava acontecendo, o que ia acontecer. É como se Deus estivesse dizendo: eu estou inaugurando o teu ministério profético hoje. Mas é tão criança, tão adolescente, Samuel. Avivamento espiritual. É noite de sair daqui deste culto dizendo: Deus, me perdoa pela minha inércia, me perdoa pela minha ineficiência no teu reino profético, me perdoa quando tu me comissionaste para falar e eu não falei, me perdoa. Me perdoa, é noite de avivamento espiritual, é noite de profetizar. Não te cales, não te cales, ainda que o ambiente esteja seco, ainda que o terreno seja árido, não tenha água, esteja infértil, profetiza. Profetiza, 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 profetiza na tua casa, profetiza sobre os teus filhos, profetiza na tua empresa, profetiza, profetiza, profetiza. Deus te chamou, Atalaia, para ser voz dele nesta geração. Mas profetiza, profetiza, profetiza. Não se cale, ainda que o local seja duro, ainda que o lugar seja irreceptível a mensagem, mas profetiza, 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 profetiza. Deus disse: então profetizei como se me deu ordem. Ossos secos, ossos secos, venham dos quatro cantos, ossos secos, deste vale. Assim diz o Senhor: juntem-se 226 ossos que o corpo tem. Pela primeira vez eu ouço falar que osso tem ouvido. Mas esse osso do ouvido, esse osso que tem aqui no ouvido, ele é responsável por receber vibrações de som. Quando este osso, ele começa a ouvir a voz de um profeta, ele parou e disse: é o nosso Criador, é Ele. Eu ouço a voz dele. A este osso dá o comando para os seus ossos, os outros 225 ossos. Aleluia.
E a profecia, ela é organizada. Osso, quando começa a ouvir a voz, a Bíblia vai dizer, cada osso se juntou ao quê? Ao seu osso. O osso do braço não se juntou com o osso da perna, não. Porque a profecia, quando ela vem de Deus, ela é organizada, organizadora, para fins de Deus. Quando ele olha para aquela cena, quando já estão em linha, se formou um exército de ossos. Enfileirados os ossos estavam, corpos, esqueletos, enfileirados. Mas não tinham carne, não tinham nervos, não tinham tendões, não tinha cartilagem, não tinha a pele, a epiderme, o maior tecido do corpo humano. Não tinha nada disso. Não tem, então profetiza. Profetiza. De repente os ossos começam a ter carne, tem dois. Começa um corpo se estruturar. Quando o corpo está pronto, Ezequiel olha, agora eu estou vendo o rosto, cabelo, eu estou vendo a estrutura toda montada. Mas ainda não fala, não ouve, não se movimenta. Profetiza. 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 Profetiza o Espírito sobre eles. Espírito, venha dos quatro cantos e sopre. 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 Essa é aquela multidão de ossos. Agora são pessoas. E agora essa aqui é o Espírito chegando dentro deles, e quando o Espírito entra dentro deles, começa o movimento agora, não de ossos, mas de pessoas. As pessoas agora com o Espírito já começam a mexer os braços, já começa a falar. Aí Deus volta para o profeta e diz assim, diz o Senhor, vou restaurar o meu povo, a minha nação, assim como nesta visão. Mas tudo partiu a partir de uma profecia que Deus mandou ele profetizar. Portanto, atalaias de Deus, profetas da última geração, porta-vozes da undécima hora, ceifeiros da seara do Mestre, profetizem, profetizem, profetizem. Você crê em profecia? Eu quero fazer um desafio para concluir agora. Levante a sua mão na direção, se você crê, da sua casa, onde quer que esteja alguém que você precisa ser restaurado, em nome de Jesus, profetiza. Como se foi te dado ordem agora, profetiza. Não importa quão vale de ossos secos eles estejam, mas eu creio que haverá vida, haverá vida, haverá vida, haverá vida, em nome de Jesus. Deus abençoe.